Normalmente a estrela nos meus vídeos são os carros, né? A pista seria assim como quase uma coadjuvante. Mas às vezes é o contrário. A pista é que é a estrela, ou às vezes os dois são as estrelas do show. Nesse caso, a pista está junto com o carro. Uma vez estamos aqui com realidade virtual, então eu estou ainda me habituando, me adequando com esse sistema aqui todo. É um negócio que engessa bastante, vou ser bem sincero para vocês. Por um lado, da liberdade, né? Tipo, você ter a visão toda dentro do jogo, mas a parafernália para montar aqui e a parte de som, principalmente o microfone, não tá legal. Isso aí eu vou ter que encontrar um meio de deixar bacana. Mas, por enquanto, vamos tocando do jeito que dá com o que tem, né? Tipo aquela história, né? É o que tem para hoje. Bom, vamos entrar aqui no Content Manager direto já. Eu tô com um cara aberto aqui, deixa eu fechar ele aqui, que não tem necessidade disso aqui. Bom, eu acabei tendo que experimentar antes aqui carro e pista, porque quando eu estava fazendo o vídeo em tempo real, eu enfrentei tantos problemas que não teve condições de deixar aquele vídeo aproveitável. Então eu preferi estudar um pouquinho melhor, preparar a coisa para trazer um negócio bem mais interessante para vocês aproveitarem melhor e não perderem o tempo que eu perdi. Bom, o carro eu ia escolher um outro, acabei. Deixa eu até pegar o microfone e trazer para cá. O carro eu acabei escolhendo essa McLaren aqui, né? Vamos abrir aqui. Sensacional, um som assim, dirigibilidade bacana, muito bonita. A McLaren 675 LT Spider. O autor desse carro aí é o Marcus Kass. Atualização por Adrian, né? A versão 1.01. Eu espero estar falando certo, porque obviamente que isso aqui não é inglês, né? Então, talvez tenha uma. Talvez seja diferente a forma de falar, mas vamos falar que seja o Marcus Kass. Tem várias adesivagens, eu nem vou aqui, né, entrar em todas porque são muitas, né? Deixa eu pegar que eu tava aqui, eu nem sei mais qual que era. Ah, sim, tava com uma branca aqui, deixa eu ver. Acho que era essa daqui. Tá legal. Vamos dar um OK. E a pista, olha, a pista é o seguinte, é um lançamento aí do cara que fez as pistas de LA Canyon. Então já é bem famosa, tem bastante vídeo aí na internet desse layout, dessa pista, que é uma pista free roam, ou seja, para você entrar lá e andar à vontade, né? É uma pista para track day, para passeio, não é muito para competição não. O autor daquela pista e dessa aqui é o Fenix 77. A versão dessa pista disponível agora é 1.0. Ele fez esse trabalho aqui em homenagem ao irmão dele que faleceu algum tempo atrás. Não sei exatamente qual que é a ligação da pista com o irmão ou alguma coisa assim, mas a motivação dele foi esse aí, né? Vamos fazer essa homenagem para o irmão que acabou falecendo. Então tem uma história interessante por trás, né? O lance é o seguinte aqui, vocês têm três layouts, um que seria o Cruise, o Northbound e o Southbound. Para correr contra outros carros, que é o que a gente vai fazer agora aqui, não seria bem uma corrida, porque a gente vai fazer mais um passeio do que uma corrida, só funciona nessas duas aqui. Tá? Essa aqui, os carros ficam parados no acostamento e não andam. Vai sair em breve uma atualização. Deixa eu dar um OK aqui e minimizar esse negócio para a gente ficar vendo os slideshows aqui, pelo menos, né? Enquanto eu comento sobre a pista. Vai sair uma atualização aí mais para frente. E não vai demorar muito, onde terá tráfego de mão dupla, ou seja, vai ser legal aquele negócio. Você está subindo a colina, deve fazer ultrapassagem, tem que cuidar para não vir o carro na contramão. Alguns YouTubers que têm mais acessos, mais visualizações e mais inscritos já tem essa versão com tráfego e estão demonstrando nos seus canais. Mas para a gente que é mero mortal, vai ser disponibilizado mais tarde no formato o que eles chamam ali pay what you want ou algo assim. Ou seja, você vai pagar o quanto você quiser pela pista. Se você acha que a pista vale US$ 1, você vai pagar US$ 1, você acha que 5, né? Enfim, vai do teu poder aquisitivo. Então, claro que aqui no Brasil a situação da gente está complicada, é difícil para quem está fora entender que US$ 1 para a gente representa R$ 6 praticamente, né? Contando com tudo, R$ 6.
Então, assim, pelo poder aquisitivo da gente, é a mesma coisa que um norte-americano pagar aí, sei lá, uns 10 dólares por uma pista. Eles darem 10 dólares por uma pista, não é pouco. É pouco, mas também não é tão pouquinho assim. Aí você pensa, pô, vou dar 5 dólares. Pô, 5 dólares não é nada, não é nada, são quase R$ 30. Pense assim que seria um norte-americano dando 50 dólares numa pista, sendo que jogos lá completos estão na faixa de 30 dólares. Jogos lançamento. Então, assim, a nossa realidade é outra e é uma coisa que, obviamente, o Fênix vai ter que entender que tem países onde a moeda é muito mais fraca e a gente então dá o quanto a gente pode, né? Acabar dando 1, 2 dólares, talvez 3, não sei. O quanto a gente puder dar pela pista, mas vale muito a pena, tá muito bonita. Com certeza, esse lance do tráfego, e vai ter mais uns layouts que ele vai liberar também, vão agregar muito à gameplay, né? Bem, até abri aqui a página, inclusive, tô segurando o microfone, depois eu vou largar. Com certeza a qualidade do áudio vai diminuir aí durante a gameplay. Mas enfim, aqui estamos na página, né, da Pacific Coast 1.0, que o Fênix disponibilizou, tem alguns vídeos, e falando exatamente desse lance aí que eu comentei com vocês, né? Que aqui, ó, spoiler, né? Inclui tráfego de mão dupla. Então, o que que ele diz aqui? Como é que eu consigo tráfego de mão dupla? Tráfego de mão dupla será disponível separadamente no Extra Packs. O que é o Pacific Coast Extra Packs? Um pacote Extra Packs será disponibilizado separadamente, com layouts adicionais, incluindo o tráfego de mão dupla e o layout Mansion. Será disponibilizado como free download ou name your price, ou diga o seu preço. Então, provavelmente a gente vai ter acesso a essa parte aí gratuitamente, ou a gente pode pagar um pouquinho. Assim, via Fênix Mods, né, que é o site do Fênix, né? Então vai ser possível comprar por lá se você quiser. Assim, eu vou ser bem sincero, eu sei que 99% das pessoas vão pegar gratuitamente. Mas se der, poxa, nem que seja pelo menos 1 dólar, né? Dá um help ali pro Fênix, porque ele se dedicou nesse negócio aí e vale a pena, um negócio de qualidade. Bem, vamos fechar aqui então. Fechar. Beleza, voltamos aqui ao desktop. Voltamos aqui para o Content Manager. E daí é o seguinte, vamos então utilizar aqui a opção Track Day. Eu deixei os oponentes bem fraquinhos, que é para não dar embolação demais, mesmo assim dá. E tem o lance seguinte: quando chega lá na ponta, no fim, que seria o momento que eles deveriam fazer a volta, né, enfim, ou uma chegada, enfim, não tem isso, vai ficar tudo embolado. Então o ponto não é esse, é só para a gente simular um pouquinho como se fosse um, assim, um passeio um pouco mais rápido, né, com um pouco mais de velocidade. É num lugar como esse aqui. Vocês vão ver que está muito bonito, né? Então eu coloquei aqui a dificuldade dos oponentes em 73, né? Com pouca diferença para trás e para frente. A agressividade deixei em zero, tirei as penalidades. E o grid eu coloquei em manual e coloquei 29 oponentes. No manual eu vim aqui e vim em presets e escolhi aqui, ó. Opa, desculpa. Vim aqui em random. Oh, tá difícil. E escolhi aqui, ó, Similar Year, e coloquei 3 Years Tolerance, ou seja, tolerância de 3 anos, né? Um ano similar do carro com tolerância de 3 anos. É bom dar uma olhadinha na lista de carros que ficou aqui, porque às vezes pode ser que entre algum que não tenha muito a ver com o tipo de corrida ou de jogatina, né? De gameplay que a gente vai fazer. Então você dá uma olhada, se o carro não é aquele que você quer, você só clica nesse xizinho aqui e exclui o carro. Bem, obviamente que tem muito mais. Se for um de cada aqui, vai ter mais. Tem mais de 29 selecionados aqui. Eu não sei o que ele vai fazer para dar um sorte nisso aqui. Mas vai encher o grid, né? A gente vai ter com quem correr contra, né? Deixa eu só mudar aqui que eu estava utilizando o sistema para fazer uns testes. Outra coisa que eu vou trazer também hoje é o modo, o clima dinâmico no sistema novo. Deixa eu ver aqui, VR com farol ligado. Acho que eu vou deixar com farol ligado por causa do momento da chuva.
tá? Porque infelizmente eles não vão ligar quando chover e talvez chova durante o dia. Então assim, vai ter clima dinâmico. Eu vou mostrar como eu consegui fazer, né? Eu não sei explicar exatamente todos os componentes que tem ali, porque é um negócio meio complicado ainda. Mas eu acho que é isso aí, tá ok, vamos lá em drive de volta. Fechou aqui, temperatura clear sol, às 10h30, com 48x lá a velocidade aqui, né? Se clicar aqui, tá 47, mas não tem problema, vamos deixar assim mesmo. Bom, mas antes da gente começar a corrida, vamos entrar aqui, ó, no modo practice, que é para a gente poder ver o lance do clima dinâmico, né? Eu vou explicar meio por cima o que eu consegui, porque tá meio complicado aí esses dias para mim. Então eu não estou podendo entrar muito em detalhe nas coisas ali, porque demora muito para a gente fazer o vídeo. E já é a terceira vez que estou tentando fazer esse vídeo aí, e espero que seja a última. Então vamos lá, vamos dar um go aqui. Muito bem, chegamos aqui. Deixa eu colocar o meu controle aqui para baixo. Dá um dirigir aqui. Ah, beleza. Tá, vamos fazer a primeira coisa aqui então, antes de mais de a gente olhar o carro. Bom, vamos primeiro olhar o carro, acho que é melhor, né? Beleza. Tá, os detalhes achei muito bacana, muito bonito, né? Essa queda de FPS aí é por causa da realidade virtual, lógico. Deixa eu só me reposicionar aqui, porque ficou meio ruinzinho aqui pra mim. Aí, acho que eu pôr um pouquinho mais pra frente, salva, beleza. O retrovisor tá legal, mas dá pra gente dar uma mexida também. Aqui o BLM Car é um aplicativo, vou deixar o link lá na descrição para você também baixar ele. Você baixa e tem esse tipo de controle aqui, ó. Por exemplo, quero mexer aqui no retrovisor, né? Então eu vou deixar ele um pouquinho mais pra cima, ó. Tá vendo? Eu vou clicando aqui e ele vai ficando mais para cima. Agora que é um pouco mais para a esquerda aqui. E esse lance aqui do retrovisor assim se mexendo é porque tem uma opção lá no Content Manager para você deixar o retrovisor dinâmico, né? E acontece isso aqui daí, ó. Você consegue se ver no retrovisor. Lá fora não dá porque quando você coloca a cabeça para fora do carro, o piloto já fica dentro do carro. Isso é uma questão do Assetto Corsa. Então vai aparecer o teu corpo sem cabeça lá fora. Bom, vamos lá, vamos fechar aqui porque essa parte já deu. E vamos entrar nesse menuzinho aqui que é só o Planner. A primeira coisa que você deve fazer aqui é clicar nesse ícone aqui, né, que ele tá branco, né? Você vai deixar ele vermelho para ele iniciar a próxima vez que você entrar no jogo, ou seja, sempre ele vai ser o padrão. E Preset 1, né? Então, esse é o plano Preset 1. Assim, tem muita coisa aqui que eu nem lembro mais como é que funciona e realmente não dá tempo da gente explicar tudo hoje. E eu ainda não estou entendendo muito bem do negócio. Então, do jeito que eu consegui fazer, é o que eu vou explicar para vocês. Então, eu ativei isso aqui, vim aqui nesse cara aqui, ó, e mudei para 2, né? Mudei todos os números para 2, aqui está 5, se não me engano, não importando o que está escrito aqui, que é noite, amanhecer, sol nascendo, manhã, não importa, né? Eu mudei tudo para 2 e aí eu fui escolhendo a transição que eu queria. Eu queria que começasse com poucas nuvens, depois nuvens esparsas. Isso, lógico, que você tem também como mexer aqui, mas é bom não mexer por enquanto. Vai no padrão, depois que pegar mais conforto, mais confiança com o negócio, aí sim começa a dar uma mexidinha. Aí é o seguinte, eu percebi que deixando assim, desse jeitinho aqui, e ainda cliquei, outro lance importante, clicar aqui nesse ícone, que é para ele repetir esse ciclo. Algumas versões atrás do Sol não estava funcionando a repetição, espero que dessa vez funcione. O lance que eu reparei também é que deixando assim, não vai, na verdade, começar a chover na hora do almoço e no início da tarde. Ele chove à noite, começa a chover à noite. O que deu certo foi quando eu mudei aqui, ó. Que aí ele mudou o horário aqui. Então, e também outra coisa, quando eu cliquei aqui, aí ele me colocou na posição. Então, provavelmente, quando clica aqui, a gente está ativando o clima que a gente quer fazer. Então, a gente, na verdade, está começando às 10 da manhã, é amanhã. Então, a gente clica aqui e clica amanhã.
espera ele secar, porque agora lascou a parada, né? Tá molhado o chão e também o nosso para-brisa. Então, quando você clicar aqui, ele, ó, pode ver que ele já está começando a andar, porque o nosso tempo está aqui para andar 47 vezes. Pode aumentar um pouco aqui, 58 ou 48, né, como estava antes. Tem outras coisas aqui que eu realmente não faço ideia qual é exatamente a função disso aqui, mas como eu disse, nesse momento a gente está vendo só o básico aqui para vocês conseguirem fazer aí também igual, ou explorar, que também é interessante explorar o jogo, né? Então beleza, agora a gente vai fechar e a gente vai fazer aquele passeio, porque não é uma corrida, conforme eu disse, quando chega no fim da colina lá, eles se embolam tudo e acabou o jogo. Não tem, pode até dar erro no meio do caminho, no jogo, porque ele não está ainda preparado para esse tipo de coisa, a pista não está preparada para isso. Mas eu achei legal trazer dessa forma. Então vamos fechar aqui. E vamos voltar lá para o Content Manager. Vamos sair aqui, Exit. Beleza, estamos no Content Manager de volta. Vamos agora escolher aqui o Weekend, como estava aquela... O Weekend não, é... Track Day, tá difícil clicar ali. E os padrões, como a gente já tinha visto antes. Agora sim. O lance é o seguinte, vamos dar um gol aqui. Eu preciso falar sobre essa tela de carregamento aí. Essa tela, ela demora pra caramba, tá? Seja a pista, que já tá um pouco carregada, mas como a gente tem também 30 carros, ele vai demorar. Ou seja, isso vai demorar, vai impactar na demora para abrir o jogo e também vai impactar nos teus FPS. Então, talvez, dependendo do teu sistema, seja interessante selecionar menos carros. Em vez de 30, coloca 15, 10... porque a diversão vai acabar sendo praticamente a mesma. Bem, meia hora depois, né, cá estamos, ó, o pessoal já está... Olha a velocidade que eles estão indo. Isso que a gente deixou com aquela agressividade, lá, com aquela dificuldade baixa. Vamos clicar aqui. Eu vou escolher aqui de volta o sol, porque ele já vem esquisitão. Então a gente já vai mandar ele aqui, ó. Então estamos com vento, vamos colocar aqui manhã, né? E vamos fechar aqui, espero que funcione. Ah sim, tem um lance aqui, ó. Mudar aqui, né, deixar ele carregado aqui e vamos jogar aqui manhã. Ah sim, tem que clicar aqui de volta, manhã. Vamos esperar que dê certo, porque o negócio... Ah, sim, tá aqui, tá perfeito. Tranquilíssimo. Então tá pra repetir, vamos ver, espero que dê certo. Vamos atrás dos caras agora. Ah, não ouvimos o som, né? Não vimos o carro por fora. Olha só, ele tem luz baixa, luz alta, não tem flash. E tem limpador de para-brisa e abre a porta também. Mas é que a gente tem que ir atrás dos caras lá, porque senão vai dar erro no jogo. É, tá andando muito rápido esse pessoal aí. É como se estivessem correndo já, né? Mas não tem problema. Importa a gente olha só, já tem embolação aqui. Nossa, acho que escolhi muitos carros. Vamos ver quem que sobra aqui pra gente interagir. Bandeira amarela. Oh, caramba! Assim, o carro, ele, claro, por ser potente, ele tem um pouquinho de understeer, mas é bem controlável. Oversteer, mas é bem controlável. Ou seja,
ele pode derrapar com certa facilidade, principalmente nessas curvas aqui, ó. Olha, nossa, eles estão totalmente abestalhados. O tom da minha voz muda porque eu não estou podendo escutar a minha própria voz. O outro microfone é que é possível fazer isso, esse aqui não tem como. Então, fazer o quê? Mudei também o force feedback para 50, como sempre faço. Ó, já queria sair o carro aqui. É uma pena porque ainda não começou a mudar o clima. E o lance era esse aí, né? A gente vê o clima dinâmico. Nossa! Assim, a inteligência artificial tá burra. Não tá inteligência artificial, tá burrice artificial. Já está mudando um pouco ali o clima, mas está demorando muito, né? Nossa, olha só que confusão. Muito esquisito. Uma pena que nós não recebemos a cópia com o tráfego indo nos dois sentidos. O que seria mais interessante? Agora, olha só essa vista. E o legal é que aqui tem uns locais que você pode parar o carro e ficar apreciando a vista. Então é o tipo de pista que dá para você. Tá aquele fim de semana chato, aquela coisa chuvoso, né? Você gostaria de fazer alguma coisa diferente? Gostaria de estar em algum outro lugar? É o lugar perfeito para fazer isso. Tá demorando muito para mudar o clima aqui. E eu tô começando a achar que a coisa não tá rolando. Opa, nós vamos bater desse jeito. Olha só, agora sim que deu certo. Eu acho até que vamos recomeçar. Fazer o seguinte, vou desligar aqui, vou voltar, restart section. Demora um pouco. Vou dar um ok. Vamos ver como é que tá aqui o sol. Então a gente tem essas opções aqui, é conforme eu disse, eu marquei aqui, né? E vamos colocar aqui que a gente tá na manhã. Mas vamos ligar aqui de volta, porque senão o clima não acontece. Tem que estar ligado aqui, tá? Pelo que eu percebi. Bom, vou dar uma limpada de para-brisa aqui só para... Vamos ver se vem mais alguém. Já está começando a chover, na verdade, o que não está certo, não é? Que é isso, ó?
que eles vêm enlouquecidos lá de trás e fazem um escarceiro aqui na frente. É, vamos acender a luz porque tá chovendo, né? Isso consome, claro, os FPS, né? Os quadros por segundo, ou seja, deixa o jogo mais lento. A confusão que eles fazem é impressionante. Opa, bateram na gente e não quiseram nem saber. Perfeito. É, eles estão totalmente enlouquecidos. Fazer que nem o pessoal faz aqui, quando a gente está indo trabalhar pela manhã, tem o hábito de cortar pelo acostamento. Isso é muita porquice fazer uma coisa dessas, viu? Beleza. Nos livramos daquele bando de louco lá atrás. Ó, o clima está funcionando, está mudando. Claro que quando tiver o tráfego em mão dupla, é bom não andar na contramão, porque você vai bater de frente com alguém. Vamos esperar que venha mais chuva em seguida. Deixa eu até ver como é que tá aqui. Ó, tá chegando, já tá começando a ficar com vento, daqui a pouco deve chover. Opa, quase que a gente bate, fica olhando para cima, né? Nossa Senhora! Eu escutei o carro de um lado e veio o carro do outro lado. Era eco. Espero que o clima funcione. Pelo menos abriu aqui, né? Ah, mais uma confusão aí. Oh, caramba! A impressão que dá é que a gente não está muito no controle desse clima aí, não. Porque se a gente for ver aqui, vamos ver. Ah, não, tá certo, tá no meio-dia. Eu vou. Oh, caramba! Ah, bom, né? Não dá para controlar clima e ainda querer pilotar, não tem como. Acompanhando aí, vamos ver se ele tá andando mesmo. Tá sim, só que tá muito devagar. Agora, o visual, cara, da pista. Pena que a gente já amassou a nossa McLaren. Olha, eu não sei se é impressão minha, mas estou vendo pingos de chuva. É sim. Vou até fechar isso aqui.
Então tá certo, tá funcionando o clima, tá confirmado aí. Isso aqui, por exemplo, quando a gente fizer o nosso servidor, vai ser muito legal, hein? É muito bacana também, olha, uma dupla perfeita, viu? E esse Porsche, ele encarnou na gente. Aí, ó, até que passamos bem. Aumentei a velocidade do limpador de para-brisa. Agora a gente já não vê mais muito da paisagem, né? Só que me parece que a chuva ainda não está preparada aqui, porque não está molhando o asfalto, né? Acender a luz é bom. Concentradinha só um pouquinho. Bacana aquela descida lá, hein? Com certeza aquilo vai ser pista. Não, mas tá molhando sim, só que tá demorando pra molhar. Cara, parece de verdade esse negócio ali, hein? Ó. Tá engrossando a chuva. Conforme previsto lá no nosso esquema de clima. Vixe. Todo mundo batido. Por que será? Thank you.
jeito é apelar. Tem mais uma embolação ali em cima. Ô, cara! Nossa, mas pra que isso, né? Agora sim, prendeu a gente aqui dentro. Como é que a gente vai fazer pra resetar o carro? É. O cara conseguiu estragar nossa gameplay. Vou dar um resumo aqui. Quero ver se a gente consegue sair daqui. Caramba! Já vão bater na gente. Nossa! Bom, já que não tem jeito, vamos desse jeito mesmo. O carro agora ficou ruim. Uma pena. Tudo torto o carro agora. Bom, já tá chegando no fim mesmo. Não tem problema a gente tocar desse jeito. Agora o som, hein, ó. É isso aqui. Aqui já dá uma embolaçãozinha. É. Chegou no fim, ó lá, tá lá. Tá aqui, ó. Eles tentando fazer a curva e não estão conseguindo. Porque não tem como, né? Ó, estrada fechada. Deixa eu só dar uma rezinha aqui. Pra gente ver o pessoal ali. Ó. Beleza. Bom, assim. Deixa eu colocar aqui o ponto morto. Beleza. Bom, pessoal. Claro que tem muita coisa a ser feita aí ainda, né? Pra gente realmente se divertir com essa pista. Ó, o cara tentando fazer a volta. Mas eu me diverti muito fazendo essa gameplay, me diverti muito com essa pista, inclusive com o clima dinâmico. Se você também vai experimentar o clima dinâmico, vai experimentar a pista que o Fênix fez em homenagem ao irmão dele e esse carro espetacular, essa McLaren espetacular, deixa um joinha, escreva um comentário, inscreva-se no canal se não tiver inscrito ainda, que ajuda sempre. Valeu! E aí, pessoal? Lascou, né?